galera aqui do meu canal TPlayGamerBR, beleza? Aqui quem fala é o Guto, para mais um vídeo aqui de Guto News aqui no canal. Bom galera, no vídeo de hoje aqui eu vou estar falando sobre o jogo do Crash. Vocês lembram do jogo do Crash? Pois é, o jogo pode voltar sim. Vocês lembram aí do personagem que tinha bastante fãs no PlayStation 1, desde o Crash Bandicoot? Bom, não sei se vocês sabem, mas a Activision comprou os direitos da Sony pelo Crash, e desde 2008 não sai nenhum jogo do Crash. O último que saiu foi o Meat Over Mutants, né? Eu joguei bastante ele aí na época do PlayStation 2, joguei bastante mesmo, né? E tá todo mundo já com saudade do jogo aí, do mascote da Sony, o Crash, né? Tem gente que chega a pensar que o Crash foi muito inspirado aí no jogo do NEC, né? Parece até ser um pouco igual, né? Porque toda produtora, produtora, mas no caso da Sony, Nintendo e Microsoft, que é a própria produtora do console, cada um tem seus exclusivos e cada um tem seus exclusivos de peso, né? E tem seu mascote. E o mascote da Sony é o Crash, né? Era o Crash, na verdade, né? A Activision comprou os direitos do Crash, só que a Sony, como a Sony tem o Crash, tem o Little Big Planet, lá o personagem do Little Big Planet, e também tem o NEC, né? O novo lá, o, como se diz, o personagem de peso aí, exclusiva aí dessa plataforma, né, da Sony no caso. E mesma coisa a falar da Nintendo, tem o Mario, né, do Xbox, tem o Halo, tem o Gears, enfim, eu não vou ficar entrando em tanto detalhes, mas sim o assunto do vídeo. Bom, então Crash Bandicoot, galera, é um jogo que desde a época deixa a gente com muita saudade aí do jogo, né, e tá todo mundo se perguntando na internet aí se não vai sair um novo jogo do Crash, porque desde 2008 não sai nenhum jogo do Crash. E a Activision disse que não esqueceu do jogo e em breve eles vai estar colocando em produção um novo jogo do Crash aí que pode voltar, beleza? Então galera, veja aí um vídeo mostrando aí um trecho que uns caras fizeram também na internet aí, tipo pegando o jogo antigo do Crash, né, o primeiro, aquele primeiro Crash lá do PlayStation 1, e remasterizando o jogo para mostrar para a Activision aí que estamos com saudade de novo, apesar que o jogo do Crash na época era um mascote muito bom aí, um personagem de peso aí da Sony. Eu, por exemplo, sou ainda muito fã do Crash, né? E depois o pessoal foi desapegando, daí pararam de sair o jogo do Crash, todo mundo esqueceu, vieram outros exclusivos, enfim. Veja aí o vídeo e já volto a falar. E como funcionava o jogo do Crash Bandicoot, o grande mascote da Sony da época aí, né? É um dos jogos em 3D que você tava lá jogando com o Crash lá, você pulava, fazia sobre os obstáculos, ia passando de fase, e assim que você ia passando de fase, o jogo ia dificultando cada vez mais. E no início do jogo você precisava resgatar seu amigo Coco e ele ia te ajudar a encontrar um dos portais e entrar em um mundo de aventuras e muitos obstáculos pela frente. Você ia enfrentar grandes chefes durante o jogo, fases diferenciadas, missões aleatórias, objetivos opcionais, fases no espaço, fases no deserto, entre outros também, cara. Esse jogo aí, galera, eu vou te falar uma coisa, viu? Me dá muita saudade, porque ele é da minha época. Ele foi entre os três primeiros jogos que eu tive na minha vida no PlayStation 1, no meu primeiro console, velho. Eu espero demais por um novo Crash aí, né? Viram aí, galera? Então, galera, Crash desde o primeiro do PlayStation 1, o jogo já apresentava aquele motor de jogabilidade de mecânica em 3D já, né? Porque os jogos de Play 1, quando tinha jogos com a mecânica 3D, não costumava ser muito bom, e Crash era um jogo muito bom, com cenários muito bonitos aí, com uns visuais muito bons pra época. Enfim, cara, Crash desde o primeiro eu curto muito, apesar que Crash foi um dos primeiros jogos que eu tive na minha vida. Meu primeiro console foi o PlayStation 1, então quando eu tive meu Play 1, entre os três primeiros jogos, o Crash estava incluído no meio, Crash Bandicoot. Então um jogo da minha época, um jogo marcante pra mim, muito, como é que eu posso dizer, um jogo que eu nunca esqueço, e é um jogo que eu sempre queira que vai sair mais dele, e espero boas notícias, boas novidades aí de novo, Crash, que Crash pode voltar, beleza?
Bom, galera, acho que eu tinha que falar, eu já falei, né, a respeito aí do Crash, que pode voltar, né, nada confirmado, mas ele pode voltar. A Activision comprou os direitos dele, mas ela disse que não esqueceu, eles vão trabalhar no jogo, pode sair outro. O pessoal fizeram até um trecho aí, pegando os primeiros, fazendo uma remasterização, mexendo no jogo, tipo, pra mostrar que a gente tá a fim de um novo Crash, cara, coisa assim do tipo, beleza? Bom, galera, então era isso que eu queria mostrar pra vocês nesse vídeo. Então deixa sua avaliação no vídeo se vocês gostaram e deixa o seu feedback aí. Não esqueça de comentar, porém seu comentário é muito importante também. Se você não é inscrito no canal, já se inscreva. E tudo mais é isso. Fui, falou e até mais, galera. Tchau!